Oi, famílias do Pré 2, tudo bem com vocês, galerinha? Aqui está tudo ótimo, começando mais uma semana. Hoje é terça-feira, dia 10 de agosto. Um dia muito especial, hein, que Deus já preparou pra gente. Essa semana será uma semana um pouquinho diferente. Logo, logo eu já explico. Antes disso, vamos começar fazendo a nossa oração. Vamos juntinhos pedir a proteção de Jesus para mais esse dia? Obrigada, querido Deus. Continua abençoando a nossa vida, abençoando as nossas famílias, cuidando da nossa escola e de todos aqueles que amamos. Abençoa Jesus mais essa semana e continua cuidando de nós. Nós te amamos muito, Jesus. Obrigada por tudo. Amém. Amém, meus amores. Então, essa semana será uma semana um pouquinho diferente. Nós vamos fazer algumas atividades para juntinhos na quinta-feira, na aula online, compartilharmos essas atividades. Combinado? Então, a primeira atividade do dia, né? A primeira atividade da semana será a seguinte: vocês terão que pegar uma folha A4 ou uma folha de caderno. Quem tem um caderno para copiar nesse caderno pode ser. Quem quer pegar só uma folha de caderno pode ser também, ou uma folha de ofício. E vocês terão que fazer a seguinte tarefa. A tarefa de hoje é escrever. Número 1, as vogais. Quais são as vogais mesmo? A, E, I, O e U. Muito bem! Eu sabia que vocês já sabiam disso. A segunda atividade é vocês escreverem os números de 0 a 10. De 0 a 10. Vamos lá, então. A segunda atividade é essa. Depois, a terceira atividade é escrever o nome de vocês e da família que moram aí com vocês na casinha de vocês. O nome do papai, da mamãe, do mano ou da mana, de quem mora aí com vocês. E o nome de vocês também. Combinado? Prestando muita atenção na letra inicial, na letrinha final, nas letrinhas que compõem este nome, porque na sexta-feira nós vamos conversar sobre isso, certo? Então, essas foram as atividades de hoje. Fiquem com Deus, que Jesus abençoe mais essa semana linda que começa hoje. Um grande beijo, até amanhã! Tchau, tchau!